Os mistérios que se prendem à história do Recife são muitos. Sem eles, o passado recifense tomaria o frio aspecto de uma história natural. A história sobrenatural do Recife é rica em manifestações contraditórias. O Recife é, desde os velhos dias, uma cidade onde o mundo não é só dos homens. Suas assombrações vêm sendo mais do que suas revoluções. Parte do seu modo de ser, a metrópole do Nordeste canavieiro. Por séculos, o Recife foi, como as demais cidades do Brasil colonial, um burgo escuro, cujas casas se iluminavam a azeite ou a vela. Só na segunda metade do século XIX, apareceram os candeeiros belgas, os bicos e as lâmpadas de gás. Luz mais brilhante que a antiga, e que foi afugentando os fantasmas, obrigando-os a se refugiarem nos ermos, nos cemitérios, nos restos de igrejas, nos casarões abandonados, nas estradas sombreadas de arvoredo. Acontece que um pacato recifense dos princípios deste século decidiu uma noite ser um tanto boêmio e sair pela beira do cais do Capibaribe, recitando versos baixinho, assobiando trechos de alguma ópera ouvida cantar, quem sabe, no Teatro Santa Isabel. O rapaz gozava o silêncio da noite recifense, o ar bom da madrugada que dá, na verdade, ao Recife seu melhor encanto. Quem sabe se não encontraria alguma mulher bonita, alguma pálida iaiá de cabelos e desejos soltos. Mas, de repente, quem encontrou foi um tipo acapadoçado, chapéu caído sobre os olhos, panamá desabado sobre o rosto, e que lhe foi logo pedindo fogo. O aprendiz de boêmio atrapalhou-se. Procurou em vão uma caixa de fósforos nos bolsos das calças, mas não gostou da figura do malandro, nem de sua cor, que à luz de um lampião distante parecia roxa, um roxo de pessoa inchada. O infeliz aprendiz de boêmio correu com toda a força de suas pernas. Mas quando ia parando, quem havia de lhe surgir de novo? A escancarar o rosto inchado de defunto e a ver dentes escandalosamente de ouro. Boca de ouro. O recifense não resistiu. Espapaçou-se no chão, como se tivesse dado nele o tangolomango. Caiu zonzo, desmaiado na calçada. E ali ficou como um trapo, até ser socorrido pelo Preto do Leite, que, madrugador, foi o primeiro a ouvir a história. E falador como ninguém, o primeiro a espalhá-la. Thank you.
Música.